Antes desse vídeo começar, se liga só. Eu fui indicada como personalidade do ano pelo The Esports Awards, a maior premiação do mundo de esportes. E eu conto com a ajuda de vocês para chegar na final. Para isso, entre em esportsawards.com/vote, escolha a Cherry como personalidade do ano, compute seu voto que já tá valendo. É isso, gente. Muito obrigada. É uma honra estar lá e contar com o apoio de vocês. Um super beijo e bora pro vídeo. Então, não tá funcionando. Já cagou em live? Cara, já me caguei nas calças em live uma vez, foi horrível. Eu não lembro, eu tava no meio de uma ranqueada importante. Foi algo assim, cara, e aí eu não quis, eu me caguei inteira. Aí depois eu me caí, né, normal. Eu já volto, só um segundinho, por favor. Voltei, filho, que cagar em live. Olha o carro! Qual carro? Posso escolher? Vamos, vai, cuida escolhe, que tá então. Personalizado, hein? É, cuidado. Mas é bom que ela não tem, daí... Tá, é Italy, não sei falar. É... GTO. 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 É que eu dirijo muito, gente. Agora tá valendo, hein? Eu acho que tá valendo. Vambora, tá valendo! Foi! Pistola é rápido, só tá no Warzone, né? Pode levar o Stoller. Desculpa, Stoller. Mas se fudeu. A gente teve momentos bonitos aqui. É, se fudeu. Você fazendo isso, tá ligado? Que chateado. Vai, tchau. Isso, bem que deixou todo mundo. Essa chuva. É troca-troca. Tá tirando pra caralho, mano. Ah, vai tomar no seu cu, Colombo, seu bosta. Que isso? Foi latido? Isso foi um latido? Esse foi um latido? Eu acho que você matou muito enorme. Mas passei alguém? Eu passei alguém? Uma treta pessoal. Caralho. Quatro voltas? Tá, quatro voltas talvez eu consiga recuperar, que eu tô muito longe. Ele bugou meu lobby. Duas, vai. Eu vou chegar demais, bateria. Nossa, eu pensei que tinha batido no aparelho. O engraçado, estava atrás dele, você bateu. Ó! Oh. Tá achando que o Stolen é o hacker. Ah, eu acho que é isso. Assim, é lógico que tá dando pra mim. Mas aí é só ele ficar todo mundo. Então ele devia saber. Eu acho que o hacker do grupo aqui é o Batera, hein, hacker? É que se ele tivesse ouvindo, ele ia saber que o Stolen não é, tá ligado? Temos um impostor, então? É isso? Temos. Mesmo? Batora. Como assim? Você tá hackeando o servidor? Isso aí é o senhor aprender! É assim. Você é amigo do hacker, cara. Que sujo. Que sujeira. Não, que sujeira. Carlos, o hacker. Inferno. Tá eterna essa pista. Não! Não, não tá indo. Tem dois Stolen. É, porque quando ele entra, ele fica com o nome do Stolen. Ah, é? Isso aí eu não sabia. Aí eu vou fazer uma pergunta idiota, mas que eles não vão entender. Tá, mas aí... Ah, eu ia fazer uma pergunta idiota, mas não quero fazer mais, não. É falta de remédio. Não é outra essa aí. Qual é o carro? Fúria. Todo Fúria. Mundo bota em cima do Fúria. Fúria. Vai lá e vai, tá ligado, despersonalizado? Fúria, confirma. É. Let's go, chat. Vamos ver se agora a gente consegue uma corrida inteira sem problema. A gente correu uma corrida normal. Tá... Não. Meu Deus, jogador a menos aí. O Bodão tá assistindo. Não, filha da puta! Não é. Quem foi? Ô, Colono, vai pra porra! Ah, não. Vá! De novo. Era troll! Eu tava oco. Porra, filha da puta, hein? Cara, Colono, eu vou te caçar! O nome disso é sujinha! Eu vou te caçar! Agora você aprendeu o que é a sujinha. Vai vir a minha sujona, então. Vai ver minha sujona. Aí depois eu me empenho, né? Normal. Não, filha da puta. Pedido, quero ver.
É o roxinho que você vê na pista, pode bater. Olha que bonita essa pista, né? Tem aqui o olho grego no meio do nada. Bonito. É uma arte barroca. É uma arte barroca. Marroca! Marroca! Merda! Quando vocês começam a acreditar, eu ganho. Vai, desgraça, eu quero passar pelo menos de alguém, eu tô muito longe. Não sei se vai dar, não, guys. Ah! Vai dar sim, velho. Fiz merda, fui muito trollado. Eu caí fora também. Ah, que bom, que bom. Caiam, caiam, caiam! Caiam! Ah, minha testa tá coçando! Caraca! Aí vai tempo, hein, cara. Nossa senhora! Ainda bem que a queda é grande! Vai demorar. Ai! Vocês ficaram na pista? Ai, já foi. Segura o controle na hora do salto que você ajeita o carro no ar. Ah, valeu, guys. Os meus amigos não falam p*** nenhuma, eles só me colocam aqui e falam, se vira. Assim, usa o teclado aí, fica complicado, a gente. É, no teclado... Qual marginal pode te ajudar dentro da gente? Ah! Mas você sabe os comandos do teclado. Ah, eu esqueci, mas aí é foda, guys. Caraca, tio irmão do futebol. Cara, eu mandei um... Tecnicamente, normal, é um tontintão. Nossa. Eu não tô gravando. Agora vai começar meu reinado de vitórias vai ser a partir de agora. Caraca, que saco, cara. Eu não consigo chegar e nem ver ninguém. Eu cheguei em sétimo de novo. Mas vai terminar, eu acho. Não, não sei se vai dar tempo. Não vai. Ele caiu aí. Ah, muito triste. Eu odeio esse negócio de pista invisível, cara. Eu gostei da pista. Ah, ela tá fazendo jus ao amarelo, chat. Ah, vai se fuder. Me dá um pouquinho de tempo, Hayashi, pra ver o que acontece. Não, ué, tô só falando. É, mas eu sou competitiva, seu p. Cavalo. Você é café com leite, mas. Cavalo. Tá pegando a maldição do amarelo. Tô pegando a maldição do amarelo. É, isso aí. Ele ficou com medo do Batera. O Stolen saiu, mas o Stolen já não tá aqui há meia hora. É o Hacker. Jerry! Puta que o pariu, me futeira. Ah, que merda, guys. Da hora isso aqui. Uma coisinha já tudo. Nossa, em cima da... Existe uma mecânica que chama ajuda, que os veículos que estão atrás andam mais rápido que os que estão na frente. Puta merda! E tem o pozinho também. O pozinho. Esse checkpoint tá invisível. É o pozinho, é o pozinho, é a chupada. Que é isso, gente? É a chupada. A gente chupa o pó. Gente! Chama vapo. O nome original é vapo. A gente chupa o pó! Olha as paradas que vocês falam, mano! Cara, que experiência incrível explicar o GTA pela primeira vez pra alguém que não conhece nada. É, a gente chupa o pó! Aperta no boneco, tá muito difícil! Porra, mas vocês desaparecem, cara, isso é muito errado, eu caí só uma vez. Pra gente... Como é que vira de lado aqui nessa buceta? Todo mundo aqui foi engraçado. Que isso, gente? Quanto palavrão, que coisa. Ah, cala a boca, marginal. Sai fora. Eu vi essa pontinha usada. Ó, como é que faz, ó. Olha como é que... Merda, olha isso aqui, cara. Ai! Ah, mas aí você atravessou a minha frente, não tava vendo. Pô, mas sem noção isso aqui, hein? Não, pô, mas eu saí vivo. Ô, Hayashi, o que é que eu tô vendo? Tá invertido que eu vi, hein? Um pontinho. O Gabe gosta de uma montada. Bonito, é uma estrela. Que isso? Ué, como assim? Embaixo deu certo. Achei que tinha caído... Achei que eu tinha que cair assim. Bem lá na frente. Ah, eu tô... Amém. Hayashi. Não, cara! Céu! Meu Deus! Eu sei como é que é. Nossa, mas eu tô indo muito longo. Que isso? Você pegou, Batera? Mano, vocês perceberam que os checkpoints estão invisíveis? Eu ganhei uma corrida minha. Nunca. Ah, hoje tudo é possível, essa planilha tá maluca. Tá muito mesmo. Poxa, eu pensei que fosse corrida, uma corrida muito doida, né? Batera, talvez um monte. Não. Pariu. Tava com medo do vácuo.
Eu devo ser muito ruim, cara. Olha isso, eu só fico em último e nem vejo a galera. Tá fazendo uma musiquinha aqui. É a famosa música do NC, essa aí. Nossa, foi em cima do... Vocês já terminaram? Faz a zebra. O que é zebra? É ir subir em cima da zebra e ficar fazendo zigue-zague. O que é zebra? É a zebra aí, da pista. É assim, eu não sei explicar sem falar. Faz a zebra. O que é fazer a zebra? Subir em cima da zebra.